Olá, rapidinho a parte chatinha antes, já deixo passar para o vídeo. Como disclaimer, para a galera prestar atenção, as opiniões que são exibidas aqui em todos os vídeos do canal refletem pura e simplesmente a minha opinião pessoal, tá? E a forma como eu invisto não são de qualquer forma, modo em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro, tá? E agora o vídeo. Olá, Cassiano Bittencourt, pela Visão Estrategista. Hoje, para comentar o resultado do Banco do Brasil, foi um dos resultados que eu achei super interessante aí que saíram recentemente. Tá? A gente vê que geralmente a análise é super clean, novamente vai ser uma análise clean, tá? Bem limpa, sem encher linguiça. Não acho que tenha necessidade de ficar esticando demais. O preço do ativo continua descasado da realidade, no meu ver. Primeiro trimestre a gente estava com preço ali 27,20, segundo trimestre 32,70, isso já significava um aumento ali de 20%, um crescimento no preço de 20%. Hoje 34,30 aproximadamente, no momento que eu peguei ali o preço, está 26% versus primeiro trimestre e 5% versus segundo trimestre. Então o que a gente vê é uma volta paulatina à normalidade, acho eu que ainda é muito lento, mas não deixa de ser uma abertura aí para poder entrar no ativo, tá? Ainda assim, um delta aproximado de 34% da derrocada por causa do Covid, então não vejo propriamente sentido para isso. Isso por si só, desculpa, já justificaria o investimento no ativo. Tirando o básico da frente, tá? A gente vê ele até de investimento a mesma, tá? Então assim, tem o apoio do Tesouro, que é favorável para um banco desse porte, especialmente nesse momento de maior tensão. Ter ali a garantia de um apoio do Tesouro é algo que médio e longo prazo pode fazer diferença. Não acho que é o caso, mas pode vir a fazer diferença, e ter o Tesouro por trás o garante. Potencial privatização, mesmo Farfetch, mesmo que seja longe de acontecer, só o fato de ter essa possibilidade deixa ali um pouquinho, um delta mais interessante o ativo. A operação super diversificada, em geral, com parcerias. Eu vou inclusive comentar mais uma questão dessa com relação ao novo CEO daqui a pouco, tá? Mas com parceria, redução do risco sistêmico é justamente consequência dessa diversificação das operações. A gente tem BBSE, tem Asset, tem a nova operação com o UBS de banco de investimento, então não faltam ali novas iniciativas. E falando justamente de novas iniciativas, tem várias novas comentadas no vídeo anterior, e aí quem quiser segue lá e dá uma olhada, não vou ficar entrando aqui de novo. E a digitalização, o movimento aí da digitalização, que está super positivo para o banco, está aí na tela, tá? A gente vê novamente um resultado estrutural positivo e crescente, já discutido no primeiro e no segundo trimestre de 2020 o porquê da importância, mas basicamente eu quero o operacional recorrente do banco, não o resultado causado por um efeito exógeno negativo de curto prazo. Tá? A gente tem um delta de 5,3% year-on-year do trimestre, quando a gente olha o estrutural, né? Sem provisionamento e sem tributo, e de 9,5% year-on-year quando a gente olha 9 meses, tá? Versus os 9 meses do período anterior. Não acho surpreendente, mas está alinhado com a tese de investimento, e é isso que me importa. Não estou procurando a aventura do negócio, estou procurando justamente uma consistência no resultado. Spread global com queda, com maior participação dos ativos líquidos, nada preocupante. Sem os quais seria 3,9%, só para dar uma cor e uma ideia que foi dada na teleconferência, não vejo como problemático. Gosto muito da lida da operação com despesa operacional, é algo que eu sempre ressalto aqui, porque eu acho que esse tipo de economia, esse tipo de lida ali com justamente o custo operacional da administração de um negócio como esse, faz muita diferença no resultado final. Tá controlado, tá? É justamente isso que ajuda a ter aquele resultado estrutural mais positivo, as medidas sendo aplicadas e futuras medidas a serem aplicadas ou serem aplicadas com mais veemência estão na tela. Acho que vale um pause aí para ler cada uma delas. Não vejo, não vou perder tempo aqui com PCLD, com provisionamento e com carteira de crédito, tá? Eu vejo como alinhado com as expectativas, nada demais. De qualquer forma, na tela, para eventualmente quem quiser pausar, um seguidor mais Caxias aí que quiser dar uma olhada mais a fundo, ele está na tela. Tá, o banco, você desculpa aí, novamente a reforma. O banco espera a maior inadimplência no primeiro semestre de 2021, e de PJ, pessoa jurídica, possivelmente ele escorregando um pedaço para o segundo semestre de 2021. Eu não acho que vai ser nada absurdamente grave, e está sendo feito provisionamento bem conservador justamente para evitar isso, mas acho muito interessante. Além dessa questão toda de, não acho necessário ver ali PCLD e carteira de crédito, mas acho interessante a gente ver a abertura aí da carteira de prorrogações, tá? De crédito. Achei bem legal ali. A gente vê que ele, as operações que foram prorrogadas tem bons ratings, pouco histórico de atraso, grande parte garantida por colateral, então isso deixa muito menor o risco ali da carteira. E quando a gente passa para
como é que está ainda essa operação, a gente vê que tem pouco menos da metade ele já em fase de retorno de pagamento, e ainda vemos assim uma inadimplência consideravelmente baixa, que é justamente o esperado ali quando a gente está estendendo uma carteira justamente com aquele nível de rating, de grande parte ele é composto por consignado, né, que tem um colateral, então bem mais tranquilo. Todos os pontos a mitigar acima, os pontos que estão um pouquinho mais complicados, na mira do novo CEO, e eu acho que esse foi justamente o destaque do trimestre, tá? O novo CEO parece bem enérgico e querendo justamente tornar o banco mais rentável e atuar em novas áreas, só para dar alguns exemplos, né? Mirando bem mais agressivamente em áreas de maior margem e maior risco. Então acho que o banco vai ficar menos conservador em alguns pontos. Eu acho que isso é um pouco interessante, porque o Banco do Brasil costuma ser consideravelmente muito sisudo, muito conservador demais, excessivamente. Isso daí acaba deixando dinheiro na mesa, tá? Mirando ali o aumento de FIIs, de taxa na tarifa, melhorando através da melhoria de mix de serviço, mais do que isso, tendo como carro-chefe ele possivelmente dessa melhoria de mix de serviço a área de mercado de capitais como motor. Ele ainda fala muito disso, ainda está muito em discussão as estratégias. Ele acabou de chegar no banco, mas de qualquer forma já tem aí algum acordo que ele pretende fazer com o banco. Muito foco na experiência do cliente. Então esse daí deve ser um norte que a gente deve ver daqui para frente. Quando a gente olha o diagrama ali que ele colocou, a gente vê que no centro tem a experiência do cliente. E tendo, além disso, agro como um dos setores focos para expansão, tá? De serviços, especialmente ali através de parcerias com pequenas cooperativas de crédito e o um maior engajamento com o setor produtivo diretamente, tá? Fazendeiro, pequeno plantador e por aí vai, nem sei se a palavra é plantador, agricultor vai. E se descrevendo também, o próprio CEO se descrevendo como um profissional que deve ficar marcado aí quando questionado durante a teleconferência pelo foco em rentabilidade. Tá finalizando a minha posição, tá aqui do lado. Eu tenho cliente com preço consideravelmente mais baixo e overexposure, né, exposto a mais do que eu estaria confortável numa situação normal por causa desse desconto. Tô zero preocupado com a precificação ali que a carteira tá. Tá, a operação continua muito sólida, o preço descasado da realidade, a meu ver. Ótimo ativo para o médio e longo prazo, vejo como no-brainer. A gente deve ver justamente o retorno à normalidade dessa operação através do retorno à normalidade do mundo real, e com isso deve refletir positivamente no preço, tá? Dúvida, eu estou sempre no Instagram, @investirconsim, só ir lá falar comigo, sempre respondo, direct message, não tenho qualquer problema. E vale lembrar que quem aprende a pensar bolsa opera com o mero detalhe. Até a próxima análise, um grande abraço.